igual. Tudo cheio de nhenhenhé. E agora, com essas novas mochiletes, elas acham que são princesas. Bonito, hein? Na volta às aulas com Magia Lipostiche, você encontra a maior variedade de personagens. É só escolher. E você ainda concorre a uma bolsa de estudos de 12 mil reais. Volta às aulas com Magia, só na Lipostiche.